Ô, pessoal, olha aqui. Prendi o cabelo aqui no alto e ficou uma pontona. Agora eu fazia assim. Ó, que tal? Já estamos aqui. Tô aqui com um monte de louça, pia suja. Vou dar uma arrumada aqui agora nessa bagunça, tá vendo? Ó. Tá vendo? Hoje nós iremos dar uma faxinada nessa casa que tá tudo muito bagunçado. É, vocês sabem, né? Vida de dona de casa é desse jeito. E eu quero até mandar um recado aqui para vocês que, né, gostam de limpar a casa. Vou dar algumas dicas aqui para vocês, porque aqui na nossa região já começou a chover. Hoje tá calor, hora dessa tá calor, por isso que eu prendi o cabelo alto assim, ó. Mas hora dessa tá calor. E aí, como começou a chover, gente, aqui aparece sempre muitos insetos. Afinal de contas, está na roça, né? Não sei, talvez você que está na cidade, talvez não tenha tanto inseto desse jeito. Mas aqui, quando começa a chover, aparece muita formiga, muita mosca, enfim, baratas, né? Enfim. E hoje também eu vou detetizar a casa. Primeiro eu vou limpar tudo, tá bom? E depois eu faço a detetização. Meu cabelo não tá combinando, né, gente? Vou ter que cortar. Tem jeito não, meu Deus do céu. Porque todo jeito que eu faço com trem, o trem tá ruim. Mas eu já vou lavar aqui, gente. Vou mostrar um pouco da minha rotina aqui hoje. Já peço pra você que gosta de vídeo assim, de dona de casa, de vídeo de rotina. Porque acho que vocês pensam que a gente que tá aqui do lado de cá, nossa, a Fran, faz nada da vida. Pois é, gente. Aqui é uma trabalheira louca. Louça, parece que a pia que brota vasilha todos os dias, tá? É uma loucura. Ah, já quero começar dando a dica desse Metro White. Muitos de vocês perguntam, Fran, essa parede branquinha na roça, como é que você faz para ter uma parede branquinha dessa? A dica está aqui. É uma colher, é 500 ml, que é esse potinho aqui, uma colher de sopa de bicarbonato, uma colher de sopa de vinagre, uma colher de sopa de detergente. Então, eu misturo tudo, eu borrifo, ó. Peraí, que travou. Vou mostrar aqui pra vocês. Ó, é simples assim. Não precisa passar muito, tá, gente? Porque o que que acontece? Se você passa muito, ele vai espumar, tu vai ter que jogar água pra enxaguar. Então, basta uma borrifada e você vem com a franela úmida, ó. E vai passando em todo. Esse, o nome dessa paredinha aqui, desse azulejo, é Metro White. Metro White. Então você vem, seca bem, tá? Se ficar um pouco úmido, você pode pegar um pano de prato para secar melhor, porque para ele não ficar manchado. Pano de prato ou uma outra flanelinha seca, porque se ele ficar manchado, ele fica todo marcado do pano. E para ele conservar nesse brilho aqui, ó, limpinho, você faça conforme eu tô falando para vocês que dá super certo. Agora deixa de enrolação, vamos cuidar, porque aqui na cozinha tá uma bagunça, vocês imaginam ir pra dentro, né, meu povo? Vou lavar os banheiros, lavar tudo, e depois eu venho com a detetização, mostrando pra vocês como é que eu faço pra acabar com mosca, mosquito, formiga. Hoje à noite, se tiver como eu gravar aqui pra vocês, eu vou gravar, porque tem bastante formiga, né, amor? Vou mostrar aqui, olha o tanto. Gente, aqui choveu. Aparece inseto de tudo quanto é lado. Não sei como é isso. Acho que eles veem assim lá do tempo mesmo. Olha aqui a situação. Gente, tá vendo essa formiguinha preta? Ó. Tá vendo? Ela tá aqui andando, ó. Tá vendo aqui, ó? Isso é uma formiguinha, ó. Tá vendo? Daquelas pretinhas. Dessas aqui aparece bastante. Ó aqui, ó. Vou mostrar aqui pra vocês verem como eu não tô mentindo. Choveu, aparece essas custosas aqui. E se a gente não combater, o que que acontece? Elas vão para dentro de casa, né, Mel? Tá vendo aí no pé da Mel, ó? Fran, isso é correição, não é, tá, gente? Sempre quando chove aparece. E aí elas vêm aqui para dentro de casa para comida dos cachorros. A comida dos cachorros fica ali, ó. Elas vão, quando a gente vai pegar a vasilhinha tá cheia de formiga. Então tem que fazer a detetização, gente. De 3 em 3 meses eu faço e você vai ver que bacana que é. Fica tudo limpinho, as formigas somem, desaparece. Mas lá em cima tem muita teia de aranha aqui, ó, descendo, tá vendo?
E aqui na janela também, como eu vou fazer a detetização, eu vou passar o produto aqui no batente da janela, porque evita até formiga. E vou passar aqui a vassoura agora pra gente tá tirando a... Olha, hoje tá desastrado, né? Olha só, quebrou tudo aqui. Isso é vida real, meu povo. Ó, eu passo a vassoura mesmo. Sempre quando eu vou varrer, gente, limpar a casa, eu venho, ó, tá vendo? Tirando o excesso de teia de aranha, porque tem muito aí na casa de vocês, tem essas aranhas, aquelas pequenininhas aqui, deixa eu mostrar. Negócio que eu tirei esses dias, mas ó, sempre tem, pessoal. Sempre tem muita teia de aranha. Então tem que tirar, que senão fica parecendo casa de bruxa, né? Olha só, pessoal. Banana roxa. Nossa. Olha o tamanho. Acabei de tirar o caixa ali. Oh, eu queria mostrar o caixa. Tô levando pra sogra. Explica pro pessoal por que que a gente tira verde. Não, ela não tá verde, ela tá de vez, gente, é... que o pessoal fala. É porque ela tem a casca, olha, amor, tem é um bicho aqui. Porque aqui também, se a gente deixar lá no pé e ela amarelar uma, os macacos vêm e destrói tudo, gente. Pessoal, e ela é bem roxinha, deixa eu mostrar aqui quando ela tá madura, tá? Mostrar aqui, cadê as outras, amor? Ah, olha aqui onde que ele colocou. Olha aí, pessoal. Olha que lindeza. E ela é grande, olha o tamanho do cesto, o tamanho aqui da penca. A gente coloca aqui porque ela amadurece bem mais rápido. Mas tem que tirar do cacho lá do pé, né? Porque senão os macacos, se a gente deixar amadurecer. Mas ela já tá quase madura. Ela vai ficar bem roxinha quando ela estiver no ponto, viu? Olha que linda. Gente, olha que delícia. Olha. É muita coisa, viu? A alegria das plantas. O Edmilson tá ali se preparando também para gravar. Estamos disputando aqui, gente, os stories da chuva. Eu tô fazendo vídeo pro YouTube. Olha a comida dele, gente. Pessoal, olha só. Olá. Bom dia para todos. Todo mundo na parede de Cristo. Gente, olha que chuva maravilhosa. Olha lá, ó. O guerreiro tá lá, o pretinho tá lá no fundo. Olha que delícia, gente. Olha aqui, ó. Vocês estão vendo isso aqui? É só a lama, a sujeira ali que vem da terra mesmo, né? Bênção de Deus. Oh, glória a Deus. Aleluia. Gente, o Edmilson tá ali comendo ainda. Olha que molhou a área todinha. Olha. Olha aqui para você ver a situação. Olha aí, gente. Inundou tudo aqui, ó. Molhou a área já todinha. Olha lá. Aquela área lá molhou todinha. Olha aqui a quantidade de água, ó. Olha ali. Virou um rio. Olha aqui, gente. Olha aqui a quantidade de água. Eu já tô vendo ali vários paus caídos ali no quintal. Olha aí. Olha lá. É água, viu? Pra quem tava com saudade da chuva, ó. Virou um rio aqui. Meu Deus do céu. E nem parecia que ia chover, gente. Tava um dia de sol. Aqui chove e continua fazendo calor. Gente, depois da chuva, eu tive que praticamente limpar aqui fora tudo, porque molhou aqui dentro tudo.
E agora que tá tudo sequinho, o que eu vou fazer? Eu vou fazer a detetização na casa. Eu uso o produto Caltrine. Você que não conhece Caltrine, olha esse aqui, esse produtinho maravilhoso. Gente, é top, viu? Já tem vídeo aqui no meu canal, tem um vídeo bem antigo que eu fiz aqui falando desse produto. Então o Edmilson já puxou ali na seringa o produto. E agora eu vou colocar água aqui dentro. Lembrando, gente, o Caltrine, não tem cheiro, tá bom? O Caltrine não mancha, então eu posso bater nas cortinas, posso bater na parede, que não vai manchar a minha parede, tá bom? E ele não tem cheiro, meus amores. Tô colocando a água aqui. Não tem cheiro de nada. Você bate, mesma coisa, que parece que não tem cheirinho de nada, assim, sabe? Muito bom. Vamos lá agora que eu vou mostrar pra vocês como é que vocês aplicam o Caltrine também aí na casa de vocês. Ó, tá vendo aqui a parede branca? Vou mostrar aqui. Tô sacudindo, misturando aqui o produto, olha só. Já sacudi bem o produto e você vem e borrifa, tá vendo? Um pouquinho é suficiente pra, né, exterminar aí as baratas, os mosquitos. Gente, todo cantinho. Você vem, ó. Ó. Vendo? Por onde a formiga anda, as baratas, os mosquitos. O Caltrine não tem cheiro, o que acontece? Você pode bater dentro de casa tranquilamente. Eu vou bater agora, vou esperar secar, vou pra caminhada com meus cachorros. Quando eu chegar já tá tudo sequinho. Ele seca super rápido. Como eu expliquei pra vocês, primeiro o que eu fiz? Limpei toda a casa, deixei tudo limpinho pra depois eu vir com o produto. Ele não mancha a cerâmica. Fran, vai manchar minha cerâmica? De jeito nenhum, gente. O produto é super eficiente, sem cor, não mancha a cortina, não mancha a cerâmica, não fica manchado e também não tem cheiro, tá bom? Vamos lá, eu vou bater aqui na janela agora, no batente da janela, porque é por onde a bicharada entra. Pessoal, pra você fazer a diluição, é só você ler lá na bula, porque se você for usar uma bomba grande, né, lá na bula vem tudo explicadinho como que você usa o Caltrine na tua casa. Vou bater agora nos batentes aqui da janela, nos cantinhos, e a casa está detetizada. No banheiro, enfim, você pode bater em toda a sua casa, pulverizar. Se você achar, ai, Fran, uma bombinha pequena é pouco, então você usa aquela bomba grande, tá bom? Leia lá as instruções, porque é tudo autoexplicativo lá, a bula do Caltrine, e vale muito a pena, olha só. Nos cantinhos, como eu expliquei para vocês aquela hora. Pessoal, muito rápido, o produto é super econômico, vale muito a pena e sem falar, gente, que é 3 meses de segurança para tua casa. Então, se você nunca usou Caltrine, deixa aqui nos comentários se você já conhecia esse produto, ó. Vou colocar aqui pertinho para você ver. Ó, esse daqui, deixa aí nos comentários se você já conhece. Muito fácil pra você encontrar, a sua casa vai ficar super protegida, sem formiga, sem mosca, sem barata. Meu Deus do céu. Agora eu vou só pulverizar aqui na parte de fora, eu vou bater também, vou pedir pro Edmilson bater na parte da lateral da casa todinha. E pronto, gente, é um sossego quando a gente usa Caltrine aqui em casa. Nossa, esse aqui, como se diz, é bênção de Deus na nossa vida, viu? Então agora eu vou bater, vou terminar e depois já vou pra minha caminhada. Mas meus cachorros estão tudo aqui me incomodando pra eu ir logo. Amores, e tem mais. Eu quero saber de você que tá aí do outro lado. Ficou com dúvida em relação ao Caltrine? Fran, eu tenho dúvida sobre o Caltrine. Deixa aqui nos comentários, tá bom? Que eu estarei aqui pra responder vocês. Ah, melhor, eu vou deixar aqui o primeiro link aqui fixado no comentário do site, onde explica tudo sobre esse produto maravilhoso. Então, se você ficou com dúvida, corre lá. Deixa aqui nos comentários, tá bom? Quero saber como que você detetiza a sua casa. Deixa aqui nos comentários. Eu quero saber de você. Eu espero que você tenha curtido essa dica minha aí, de como eu deixo minha casa brilhando. Eu tô aqui em cima do morro. Aqui tá cheio de vaca dos vizinhos, ó. Dos meus vizinhos aqui. E olha a coisa mais linda que eu vou mostrar pra vocês. Vocês estão vendo aqui amarelo, lá amarelo. Aqui ó, bem aqui atrás de mim amarelo. Tá longe, não dá pra ver direitinho, mas eu vou mostrar agora de pertinho essa beleza que eu nunca vi. Eu falei, Edmilson, que planta é essa? Postei até lá no Instagram, muita gente falou o nome do lá no Instagram dessa planta. Ela é uma trepadeira, tá bom? Eu falei que vou até pegar a semente pra levar pra trepar lá em casa nos pergolados. Porque ela é de uma beleza, gente, e ela tem um cheiro.
hora que eu fui subindo aqui, ó, o morro aqui, que é um morro, ó, eu senti o cheiro. Ei, guerreiro, cuidado! E eu senti o cheiro, porque ela tem um cheiro adocicado de baunilha. Ela é muito linda e ela é docinha. Vocês vão ver que tem até abelha lá. Vou mostrar aqui agora a lindeza, a cor mais linda do mundo da vida. Olha lá. Várias outras aqui ao meu redor. Não sei se vocês conseguem ver aqui, tá vendo? Aqui nesse pau também tem bastante. Se eu olhar para ali também eu vou ver bastante. Então assim, tá um colorido lindo. E lembrando, essa planta não é IP, tá bom? Não é IP. Ela dá tipo uns cachos, como vocês podem ver, como vocês acabaram de ver. Ela é parecida com IP, só porque o IP, ele dá, por exemplo, ao pé de IP mesmo, ele fica sequinho quando ele vai dar a florzinha do IP. E aí vem a floração e a flor do IP dura só um dia, gente. Ela fica, o IP fica bonito aqui hoje, daqui a pouco ele cai, pronto. Você só vai ver flor de IP ano que vem, entendeu? E essa aqui não, já tem uns 3 dias que ela tá assim bonita. Não sei até que dia que vai durar, né? E ela, você vê que ela é uma, ela cai, é uma espécie mesmo de trepadeira, ó lá, pra você ver, ó. Ela tem uns cachos que caem, a coisa mais linda, eu fiquei assim apaixonada. Mas era isso, amores, eu vou finalizar o vídeo por aqui, olha lá aquele pôr do sol. É porque hoje tava mais nublado assim, mas é cedo ainda, né, nem, acho que é umas 5h30 agora. 5h30, 6 horas, né, e o sol está se escondendo porque tá um pouco nublado. Mas eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo de hoje. Deixa lá nos comentários como você detetiza a sua casa também. Eu nem perguntei, mas deixa lá nos comentários como é que você faz essa detetização, que eu vou gostar de saber. Cheiro, ficam na paz!